Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? Hoje é sexta-feira, nosso penúltimo dia aqui em Maceió. Praticamente, gente, o último, digamos assim, porque amanhã a gente vai ter que fazer o check-in aqui do hotel umas meio-dia, né? Vamos passar a tarde passeando em algum lugar, talvez vamos ir no shopping e aí vamos retornar para São Paulo umas 5 horas da tarde. Aí 3 horas a gente já vai precisar estar no aeroporto para poder entregar o carro. Enfim, então hoje a gente vai aproveitar tudo que a gente puder aproveitar aqui do hotel. Eu vou ver se hoje a gente fica mais um pouco na piscina, porque quando a gente chegou, a gente aproveitou um pouquinho, ficamos em torno de uma horinha mais ou menos na piscina, só que eu não gravei pra vocês. Aí hoje eu vou ver se a gente aproveita a piscina, se a gente faz mais alguma coisa por aqui. Eu queria fazer mais um passeio, né? Porém, gente, o passeio que eu queria fazer é pra Maragogi. Só que leva um tempinho pra poder chegar até lá. Então, assim, a gente ainda não sabe, talvez. A gente é mais pro não do que pro sim da gente ir pra lá, mas a gente mudar de ideia, recalcular a rota aí, eu compartilho com vocês. O Ju tá terminando de se arrumar, aí a gente vai descer pra poder tomar café. Quero ver se eu mostro também o hotel aqui pra vocês, né? Porque eu mostrei só o quarto. Quero gravar a estrutura do hotel, ali a parte da recepção, aquilo que o hotel oferece aqui pra gente. Gente, tem até academia nesse hotel, vocês acreditam? Eu queria muito ir pra academia aqui, só que, gente do céu, o corpo não aguenta. Eu vou falar pra vocês, o ritmo que a gente tá acordando, indo dormir, aproveitando assim o dia, o corpo não aguenta. É 9 e pouquinho, 10 horas no máximo, a gente já tá dormindo. E aí a gente acorda cedo, que nem todo dia, tá acordando 6 horas. Então, por isso que a gente não conseguiu ir. Mas aí eu vou ver se eu mostro pra vocês tudo certinho. Aqui tem sauna também, sala de jogos. É bem completinho, gente. Esse hotel, ele é considerado 5 estrelas. E aí a gente ficou em um dos quartos que são maiores, né, aqui. Que ele tem vários tipos de quarto, né? Tem desde o mais simples até a suíte master. A gente ficou na suíte superior, com vista para o mar, que é a suíte que tem a parte do quarto e essa salinha com mesinha, né, e tal. Então aqui, gente, muito espaçoso. Eu amei a experiência de ficar nesse hotel. E aí eu vou compartilhando com vocês tudo certinho. Gente, eu tô comendo tanta fruta. Nossa, esse mamão aqui é maravilhoso, muito docinho. Aqui ele senta onde hoje, Ju? Suco de caju. Lembrei do meu pai que gosta. Suco de caju, suco de laranja. Onde você vai querer ficar? Onde? Aqui? Hoje iremos ficar nessa mesinha. Hoje eu já vou direto no pão de queijo. Já gostou do pão de queijo? Hoje temos escondidinho. Ó, escondidinho de carne de sol que tinha no churrascaria ontem. Salsicha ao molho. Cuscuz. Aqui, amor, hoje tem cuscuz pra acompanhar a salsicha. Vai querer? E hoje, pra dar início aqui no café, peguei um pouquinho de cuscuz com salsichão molho. Gente, essa combinação é perfeita. Eu descobri lá em Balneário Camboriú no penúltimo dia. Ai, me arrependi de não ter comido antes. Aí eu comi também ontem, anteontem, é que eu não gravei pra vocês. Mas nossa, uma delícia. Um molho bem temperadinho. Aí de fruta, peguei hoje só abacaxi e mamão. O melão, eu acho que ele tá um pouquinho verde, aí por isso que eu não peguei. Aqui, suco de caju. E o Ju pegou ovo mexido, pão de queijo e tirinhas de frango e suco de laranja.
E de tapioca, peguei a de dois queijos, eu me apaixonei nesse sabor, tô pedindo todo dia. E de doce, peguei de cartola, que vem leite condensado, queijo coalho, banana e canela. Mudamos de ideia, estamos indo pra onde? Estamos indo pro Beach Club de novo, dos corais. Estamos indo pro corais de novo, porque assim, hoje seria Maragogi, né? Mas aí não ia dar pra ir, então pra poder não perder o dia e não ficar só aqui na piscina do hotel, estamos indo pra lá de novo. E nossa, gente, eu amei aquele Beach Club. Ele é maravilhoso. 2000 anos depois. Já chegamos aqui no Corais, gente, novamente. E olha só aonde estamos. Aqui tá o Ju, a cara da riqueza. O que acontece? Como a gente tá retornando aqui, o rapaz que atendeu a gente da primeira vez, ele pegou o nosso... Na verdade, a gente pegou o telefone dele e ele falou, olha, se vocês forem voltar pra cá, me avisa que eu vou tentar uma coisa legal pra vocês. E aí a gente avisou. E a gente pensou que ele ia conseguir pra gente aquele espaço que a gente ficou da outra vez, o sofazinho, né? Só que tem que pagar a mais por isso. E aí ele pegou, a gente conseguiu a jacuzzi pra gente, olha só. E aqui tem o espaço da jacuzzi. Aqui é onde fica a nossa mesa, as coisas. E aqui já é o mar, olha. Muito legal. Porque só a jacuzzi, gente, é R$400 a mais, fora o valor do day use que você paga. E eu acho que eu esqueci de falar melhor no outro vídeo, que pra poder acessar aqui o Beach Club pela primeira vez, também tá incluso no Prime Gourmet. Você compra o ingresso, que no caso é um day use, e ganha outro. E é R$40 no dinheiro e R$45 no cartão. E no nosso caso, a gente pagou só R$40. Porque o Ju, ou eu, vice-versa, né, entrou assim, de graça. Então a gente só pagou uma entrada e a outra não precisou. Mas, ai, gente, uma delícia. Nossa, o dia hoje tá super gostosinho pra poder ficar aqui só curtindo, sem fazer nada. Depois da gente já ter curtido um pouquinho o mar, já ter ficado um pouco aqui na jacuzzi também, agora pedimos um almoço e pedimos hoje um filé à parmegiana. Pegamos de carne mesmo, né? Não é filé à parmegiana? Pegamos de carne, que vem acompanhado de batata frita e arroz. Então deixa eu mostrar aqui pra vocês a estrutura do Beach Club de uma forma panorâmica. Aqui é por onde a gente entra e seguindo reto a gente vai parar na parte mais convencional, né, que o Day Use libera a gente ter acesso só pagando a entrada. Então ali fica as mesinhas mais simples e aí também pode usufruir dessas daqui. Aí aqui é a parte dos sofazinhos, é onde fica o lounge. É lounge? É, aí é R$250 a mais, além do day use que você pagar. E ali é a área VIP, onde fica as jacuzzis e tal. Então ali é R$400 a mais, além do day use que você for pagar para poder entrar. Aí aqui, ó, fica o banheiro para você poder usufruir também. Tem bicicleta para fazer passeio, mas aí é pago também, né? Aí aqui fica a parte dos chuveiros. E ali, ó, também uma opção pra poder almoçar, pra poder sentar ali dentro daquela oca. E aqui fica também uma parte pras crianças. Ali no fundo tem piscina. Então é bem completinho aqui. 2000 anos depois. E bora pra mais uma noite aqui em Maceió. Nossa última noite, gente. Pena que tudo que é bom, né, passa rápido, dura pouco. Mas assim, falo dura pouco porque passou muito rápido, né, esses dias. Mas amanhã, a gente vai embora amanhã, mais ou menos na parte da tarde, né, assim. Então, a gente aproveitou bem, gente. 6 dias eu acho que foi bom aí pra gente poder aproveitar tudo que a gente queria. Óbvio, né, que se desse pra gente poder ficar mais 2, 3 dias, a gente ficaria super feliz.
Mas 6 dias, olha, só agradeço mesmo a Deus por essa viagem que foi maravilhosa, gente. Nossa, tudo aquilo que a gente tinha vontade de fazer aqui, tudo aquilo que a gente pesquisou antes de vir, nossa, deu tudo certo, fizemos tudo e ainda mais um pouco. Então, hoje a gente está indo para o nosso último jantar aqui. Vamos ir para uma pizzaria, na verdade, é uma galeteria lá, né? É muito conhecida aqui em Maceió, é uma rede de restaurante que chama Parmegiano. E a gente vai na unidade de Pajuçara, que inclusive fica lá no pavilhão do artesanato, no primeiro piso. E lá na parte da noite, eles servem pizza. Então eu vi que é muito bem recomendado no aplicativo do Prime. E lá, assim, na escolha de uma pizza grande, a gente não paga 50% do valor. Então, se a gente escolher lá uma pizza grande, de qualquer sabor, 50% dela a gente não vai pagar. Então, acho muito bom, né, esse desconto. Mas aí eu vou compartilhando lá certinho com vocês. Já me arrumei aqui. Hoje eu fiz uma boa finalização no meu cabelo, que o bichinho tava precisando. Aí eu tô com um short preto, uma blusinha básica verde. De chinelo mesmo, gente, porque o meu pé tá cheio de bolha por conta da rasteirinha que eu usei ontem. E aí é isso. Esse é o lookinho de E eu hoje. nem mostrei pra vocês, né? Mas olha só que linda que ficou a foto aqui no meu relógio. É que tá dando. Amor, aperta aqui, por favor. É que tá dando contraluz. Mas olha só, gente, que linda que ficou a foto das piscinas naturais aqui de papel parede do relógio. Ficou lindo. Bora tomar mais uma água de coco? Vamos tomar mais uma água de coco. Aproveitar, né, gente? Tá Se hidratar. acabando. É verdade. Aproveitar que tá acabando, tomar mais uma aguinha. O tanto que a gente tomou água de coco nessa viagem, a gente não tá escrito. Não, tá escrito, verdade. Olha, eu vou sentir tanta falta disso aqui, e você, amor? Nem me fala geladinha. Hoje o Ju já tomou água de coco lá no Beach Club. Estamos tomando mais agora. Tem que aproveitar, né, gente? R$ 4 é um achado isso daqui. Gente, como eu mostrei pra vocês, a gente já chegou aqui no restaurante. Não tô conseguindo gravar porque tá muito barulho. Tem um pessoal aqui falando muito alto. Mas a gente já fez o pedido da nossa pizza. A gente pediu uma pizza grande, meia portuguesa e meia sertaneja, que vem mussarela, carne de sol desfiada, enfim. Quando chegar eu mostro pra vocês. E aí, aqui tá pelo Prime Gourmet. A gente vai pegar uma pizza grande e vai pagar apenas 50%, que nem eu falei pra vocês. Pizzaria top, gente. Super indico pra vocês. Pessoal super atencioso. E aí a gente pagou da notinha que eu mostrei pra vocês, né? Aquele foi o valor total. E aí o valor que a gente pagou com desconto de 50% da pizza ficou em R$ 66,62. Aí agora estamos aqui na Borelli, repetindo a dose do gelato, mas dessa vez
sem desconto. Gente, sério, se vocês vierem pra Maceió, vocês precisam experimentar esse gelato. É muito bom. Hoje eu peguei de doce de leite, pistache e caramelo. E você, amor? Iogurte de amareira, alguma coisa assim. Amarena, eu acho. Isso. Aí aqui... tem de cacau. Isso, esse daqui que é de cacau. Uhum. Macadâmia. Macadâmia, isso. Ah, tá vendo? Eu decorei e você não. E aí a gente vai tomando enquanto estamos indo pro hotel. 2000 anos depois. Ai, gente, bora pro nosso último café aqui no hotel. Nessas férias. Ai, ai, vou vir aqui pra poder pegar frutinhas. E uma tapioca. Pessoal, aproveitando para poder mostrar para vocês um pouquinho aqui do hotel, da parte de baixo. Aqui é a parte do café da manhã, o restaurante café da manhã. Aí aqui fora também tem algumas mesinhas. E aqui é a parte da piscina. É que hoje tá o tempo bem fechado aqui, tá bem abafado, mas o tempo tá fechado. Então... não tá aquele salão bonito pra eu mostrar pra vocês. E aqui essa parte do café, à noite ele funciona como restaurante. Então é bem legal pra quem não quer sair do hotel comer algo por aqui. Então aqui tem algumas salas de massagem também ali naquela cabaninha, ó. Essa cabaninha aqui, ela é uma sala de massagem. É a parte, né? Aí você vê ali o pacote que te interessa. Aí aqui nessa parte de baixo tem esses jardinzinhos. E ali também tem um caminhozinho pra você passar perto das plantinhas. É bem bonito. E aqui fica algumas lojinhas, ó. Tem bastante coisa. Tem lojinha de lembrancinha, agência de turismo, locadora de carro. É bem completo aqui, gente, esse hotel. Eu amei a experiência aqui. Essa é a parte para criança. Aqui, ó. E aqui mais uma lojinha que vende chaveiros, coisas de esporte. Aqui vende pijama, lojinha de pijama. Ai, gente, é porque eu não vi nenhum dia essa lojinha aqui aberta, né? Pelo menos das vezes que a gente passou aqui. Mas eu amei esse pijaminha. Achei muito lindo. Aí aqui é de semijoias, ó. Que agora não tá aberto. Aqui tá vazio. E essa parte aqui tem algumas mesinhas com guarda-sol. Aqui também tem um parquinho com balanço para as crianças, gangorra, escorregador. E aqui é voltando para a recepção. Então, ali é a porta principal que a gente entra aqui no hotel, olha. Deixa eu mostrar aqui para vocês entenderem melhor. Aqui é a frente do hotel e já seguindo o lado esquerdo nesse corredor, a gente já tá lá na piscina e no café da manhã. Aí aqui é essa parte de sala de estar, né? Tem bastante sofazinhos. O Ju já se aconchegou ali. E aqui é a sala de jogos, ó. Vou mostrar pra vocês. Porque eu gosto de ver esse tipo de conteúdo na internet. Então, acho que talvez vocês façam gostar também. Então, aqui é a salinha de jogos do hotel. Aí tem sinuca e ping-pong. Aí ali também tem algumas mesas para poder jogar baralho, tabuleiro, essas coisas. E aqui, vindo pra cá, tem a parte ali da recepção, né? Assim que a gente entra. Olha só, gente, que lindo aqui. Tem 7 andares esse hotel. As suítes, as vistas são todas igual a minha, pro mar. Aí aqui também tem essa parte, essa cadeira, com cadeira, mesinha. E a conveniência, gente, é aqui embaixo, ó. Por isso que não tem nada no frigobar no quarto. Porque quem quer comprar alguma coisa, algo do tipo, vem pegar aqui
E aí passa ali na recepção e dá o número do quarto e aí você acerta na saída. Igual frigobar, né? Mas aqui, ó, tem muito mais coisa. Aproveitando para mostrar o outro lado, aqui então é a entrada, aqui é a recepção, que nem eu mostrei. Temos outras lojinhas aqui, agência de passeio e tal. E nessa parte aqui do hotel é onde fica a quadra de tênis. Aqui fica a quadra de tênis. É R$ 20 o aluguel dos equipamentos para poder jogar. Agora eu não sei por quanto tempo exatamente, né? Aí aqui, olha, todo espelhado. Também tem uma área de banhista aqui. Bom dia. Bom dia. Sim. Bom dia. Estou. Bom dia. Bom dia para todos. Obrigada. E pra cá temos a academia, a sauna, sanitários e a baby copa. Ah, aqui é a academia. Aqui, pode puxar aqui, senão tá aberta? Segura aqui, Ju. Aí aqui é a parte da academia. Ah, tá, legal. Olha só, gente. Bem equipada, né? É muito completinha. A gente ainda não chegou. A gente não chegou a usar, na verdade, né? Mas é muito equipado aqui. Aí aqui então fica a sauna. Sauna das 5h30 até as 8h30. Uhum. E aqui é uma duchazinha que o pessoal pode usar. Sim. Bem completinho. E vindo da recepção direto pra cá, temos o elevador. Um moço. Ai, ai. E é isso, gente. Aqui é a parte de baixo do hotel. Eu acho que eu mostrei tudo assim pra vocês, porque o restante aqui agora seria só quarto, né? O quarto do pessoal. Mas, gente, esse hotel é maravilhoso. Nós amamos, né, amor? Demais. Queremos voltar. Quando a gente voltar pra Maceió, é aqui que a gente vai ficar de novo.